Só raridade, cara. E aí, galera, tudo tranquilo com vocês? Para quem estiver assistindo aí pela primeira vez os vídeos desse canal, aqui é só discos raros, cara. Só discos raros, só bootlegs, discos para colecionadores. Eu não mostro aqui discos normais que se encontram em qualquer lugar aí que todo mundo tem. Não, aqui é só raridade. Então, se você souber aí de alguém que gosta de alguma banda de rock aí e sim, pode se interessar por bandas de rock e quer ver as raridades, então sugere esse canal para esse seu amigo, se inscreva nesse canal e fique por dentro só das raridades, só discos raros, cara. Como esse aqui que eu vou mostrar hoje para vocês. Hoje é Black Sabbath, galera. Olha só o que que eu tenho aqui para nós, ó. The Manor Tapes, Born Again, Unmixed Demos. Cara, então, a finalização do grande álbum Born Again, do Black Sabbath. Cara, eu gosto muito do Born Again, certo? Eu gosto muito do Born Again. Por isso, eu fui atrás e comecei a colecionar as raridades que vieram deste grande álbum, né, com esse cara aqui, com o Ian Gillan nos vocais. É um disco muito bom, né, o Born Again. Eu tô falando do disco oficial por enquanto, né? Logo logo nós vamos começar a conversar desse aqui, né? É um disco bom, né, cara? Músicas boas, o Ian Gillan fechou perfeito, hein? Olha aqui, ó. Olha aqui a edição limitada, ó. 300 cópias. Vai encontrar isso aqui numa lojinha aí, vai? Ah, isso aqui tá complicado, cara. Esse aqui tá complicado de encontrar, hein? Ó, 300 cópias. Claro que acho que eles vão prensar mais, né? Tá aqui a contracapa, então, ó. Olha só. Ian Gillan, hein? Olha aqui o Side Black. A gente tem aqui, né? Essa é a tracklist aqui do Side Black e o Side Sabbath. Tá aqui, ó. Tá, galera? Vamos dar uma olhadinha no LP ali pra ver como é que é. Esse aqui é um disco muito bom, hein? Ó, eu gosto tanto, tá? Que eu tenho outro ainda. Eu tenho uma outra versão das gravações aí do Black Sabbath, do Born Again. Eu tenho outro bootleg interessante aí que eu vou mostrar mais numa próxima oportunidade. Esse aqui é o selo, ó. Esse aqui é o Side Black, né? E aqui é o Side Sabbath. O disco tá espetacular, novinho, né? Eu cuido muito desses LPs raros. E é isso, né, galera? Agora nós vamos conversar um pouquinho então sobre esse LP. Esse LP é um LP, né? É um LP só, com a finalização, né? Eles estavam finalizando o álbum Born Again. Então tem assim, ó, tem músicas que estão bem no início. Né? Tem músicas que já estão, que a gente escuta aqui, elas já estão assim mais com a cara do Born Again, né? Que a gente conhece, mais finalizado ali, pronto para ser gravado. Tem músicas que estão com umas letras diferentes, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no tracklist aqui, a gente vai conversar. Bom, olha aqui, ó. Hotline. Esse lado black aqui, o lado 1, né? Tem essa música aqui, ó, que essa música não foi lançada, The Fallen, que é uma música muito interessante, muito bacana mesmo. Não sei por que não foi lançado, porque por falta de espaço, acho que não foi, porque teria espaço para botar mais essa música aí no disco, né? Bem interessante essa música aqui. Essa aqui, ó, Stonehenge. A Stonehenge, ela é a música que vem antes da Zero the Hero, né? E essa Stonehenge aqui, essa aqui é uma versão
Né? No LP oficial é o quê? Uns 20 segundos de música, de efeitos, na verdade, né? Uns efeitos com teclado, assim, com. Aí entra uma melodia com teclado, assim, bem bonita. É uns 20, 30 segundos de música. E aqui não. Aqui o negócio é uma música mesmo, uma faixa mesmo, completa, assim. Só com aquela melodia e tal, umas variações ali de melodia, de efeitos junto. Bem interessante, viu? Olha, para quem gosta do Born Again, isso aqui é algo que tem que ter, viu? Porque é uma forma de ser, por exemplo, você está acostumado, você escuta sempre Born Again, e aqui é uma forma de você pegar e escutar ele pré-gravado, sabe? Eles ensaiando, e tem algumas músicas ali que eles estavam, né, ensaiando, dá pra ver que mudou muita coisa em algumas músicas aqui, né? Tipo, Thrashed, tá? Thrashed ali. O Ian Gillan tava cantando bem lenta e com. Sabe? Dá pra ver assim, tava mais pesadona, assim, mas bem lenta, assim, a música. Zero the Hero tava com uma letra diferente, assim, não tava bem finalizado ainda. Born Again, pelo que eu vi, tava pronta. Disturbing the Priest. É muito bacana essa versão aqui, porque. É um ensaio, eles estavam ensaiando Disturbing the Priest aqui, e o Ian Gillan tava com uma voz assim muito forte nela, bem diferente assim do. Não que no disco oficial não esteja também a voz forte, mas aqui era sem mixagem, né? Então a gente vê direitinho assim a diferença, né? Bom, Hotline, pelo que eu vi, nesse primeiro lado aqui, Hotline. Keep It Warm, praticamente, né, a versão oficial, né? Só que, claro, sem mixagem nenhuma, a banda tocando ao vivo no estúdio mesmo. The Fallen, eu gostei bastante por ser uma música que não foi lançada no LP. Digital Beat é clássica, né? Stonehenge, essa me chamou atenção também porque bem. Né, aquela música mais calma, assim, com teclado só, muito interessante, viu? Muito interessante. As que eu achei melhor, Zero the Hero, que é uma música que eu gosto muito, Disturbing the Priest, que eu gosto muito também, Thrashed, eu gostei da versão Thrashed, mais lenta, assim, pesadona, mas mais lenta. Na gravação oficial eles deram uma acelerada, de repente pegaram até mesmo a gravação e deram uma acelerada. Daí fizeram uma mixagem na voz do no voca, nos vocais ali do Gillan. Cara, muito legal, cara. Black Sabbath tem muita coisa bacana aí de bootleg pra gente colecionar. Esse aqui, pelo que eu vi, foi, ó, prensado na Ucrânia. For promotional use and abuse. É isso aí, galera. Olha, como eu sempre falo, né? Esses bootlegs aí, a gente não tá atrás aí pra ganhar dinheiro, nada. É só para enriquecer a coleção, né? Porque não existe outra forma da gente ter essa gravação, essa pré-gravação do Born Again. Agora, na próxima eu vou postar outro ainda, que tem outro ainda. Eu não recordo o nome do outro LP, que é do Born Again. Acho que é The Born Again Tapes. The Born Again Tapes, em vez de Manor Tapes, aqui, ó. Manor Tapes. É, The Born Again Tapes, eu acho. Ou Born Again Outtakes, não me lembro. Mas uma coisa é certa, eu vou postar aqui também. Eu vou encontrar esse disco aqui, né, e vou fazer essa gravação. Muita coisa rara do Black Sabbath que vale a pena para os colecionadores, quem curte a banda, ir atrás dessas raridades aí, né? Bom, semana que vem provavelmente eu não vou postar o Black Sabbath, vou postar algum outro, né, Led Zeppelin, Pink Floyd, eu tenho bastante Pink Floyd aí separado para gravar. E a hora que eu encontrar esse outro aqui, esse outro outtake aí do Born Again, eu volto para fazer essa gravação. Falou, galera!
Obrigado pela audiência aí, obrigado quem está enviando e-mail aí. Estou recebendo muitas mensagens, muitos e-mails aí com a galera que coleciona mesmo, pedindo sugestões aí de discos bootlegs, de raridades, pedindo para que eu apresente alguns discos aí raros de algumas bandas. Continue mandando aí, galera. Eu vou fazer o melhor aí para poder gravar mais aí. Eu sei que o tempo está curto aí, eu tenho conseguido só uma vez por semana. Gostaria de fazer todos os dias, mas está complicado. E também a questão dos discos aí, que a galera agora já pode comprar discos oficiais pela Amazon Reino Unido, né? Que eles estão entregando no Brasil com UPS. Então é isso, né, galera? Vamos aproveitar. Espero que tá aí, todo mundo esteja aproveitando os preços bons aí que a Amazon Reino Unido está oferecendo, onde você pode comprar um disco de vinil, receber ele no Brasil com frete e tudo, né? Com frete e rastreamento pela UPS e pagar R$ 60, R$ 65, um preço mais justo, né? Porque eu tenho visto discos aí com simples, né? 200, 250, que é isso, né? Vamos se ligar, né, galera? Então tá, galera. Fui, semana que vem estou de volta com mais raridade aí. Indique o canal para seus amigos, se inscreva aí e vamos conversando sobre raridades do mundo do rock. Tá aí, galera. Um abraço, até a próxima.